estão a colaborar e que será um ciclo que se prolongará durante este ano e que nós, com muito gosto, colaboramos com a Universidade. A Academia Politécnica é uma espécie de tronco grande comum entre as duas instituições, que são as grandes instituições de referência de ensino superior na cidade, sem desprimor para outras que existem, mas são seguramente aquelas onde não só o volume de estudantes, mas como pela própria presença na cidade e na região, tem um peso muito significativo. A Centenária Universidade do Porto, onde eu também estudei, o Instituto Politécnico de Porto, que integra dentro de si algumas escolas também, elas centenárias. E é através precisamente dessas escolas centenárias, o ISEP e o ISCAP, que esta ligação com aquilo que começou por ser a Escola Industrial e depois o Instituto Industrial, o Instituto Comercial, se faz e se cruza com a Academia Politécnica, que dá origem à Universidade do Porto e que nós agora festejamos. Era retirado. Era substituído por um chassi que neste sítio levava uma placa de cobre com banho de prata para então poder fixar a imagem. Este projeto nasceu de um pensamento de uma equipe vasta ligada tanto à Universidade do Porto como ao Politécnico do Porto, em que achamos que nestas sessões destacar o património das diferentes instituições e destacar o que nos une e também aquilo que nos separa. E, portanto, é isso que vai ser destacado aqui, a criação do ensino industrial em Portugal, a instalação da escola no edifício da Politécnica e todas as sinergias que era criada entre ambas as escolas e depois a questão de ser engenheiro. O que é ser engenheiro, a profissão de engenheiro e o que é que isso também contribuiu para o desenvolvimento da cidade e da economia nacional. Quando falamos da década de 50, 60 do século XIX, estamos a falar de um período que em Portugal se adquiriu uma certa estabilidade política. A partir de 1851 há uma estabilidade política e essa estabilidade política permitiu que nós começássemos a pensar em horizontes mais largos. Esse capitalismo industrial financeiro na Inglaterra, por exemplo, já desde meados do século XVIII que existia, e é com a chegada, em 1834, muitos dos liberais que visitaram quer a Inglaterra, quer a França, que trouxeram para Portugal um conjunto de inovações do ponto de vista tecnológico e um conjunto de ideias sobre as estruturas de natureza educativa. A escola industrial era claramente, tinha claramente o objetivo de formar técnicos habilitados para trabalhar em fábricas, para trabalhar em setores de natureza industrial, para os quais não existiam exatamente esses operários especializados. Dos inícios do século XIX, se quiserem, de meados do século XIX, existiam basicamente dois saberes ligados à engenharia: a engenharia militar e a engenharia civil, que compreendia nesses inícios a mecânica, as minas, etc. E, portanto, é o caminho de ferro um dos grandes, digamos, motes, a primeira grande obra pública da mobilidade, com uma dimensão e um relevo muito grandes à escala nacional, que fazem com que surja esta afirmação dos engenheiros civis.